Pronto. Vamos aí, tá? Tá. Trabalhando aqui, mano. Tá foda, hein? Lá de Sobral eu vou trabalhar aqui na roça. É bonichada. Essa enxada que é ruim. Tem cebola em casa. Tem bola, tem? Tem. Ela é meio grande e também é pesada. Quando eu ver em junho vai ter melancia pra comer aqui. Olha o pezão de melancia aí, ó. Fogueira de? Fogueira de São João, pessoal. O milho aqui assado aqui, em pleno junho ainda. Não era, não? Agradecer aqui os amigos que trouxeram, né? A empresa aqui é na atividade, Messias. Eu sou o gerente e eu sou funcionário. Tô lascado. Tá bom, tá bom. Deitado aí, mãe, deitado. Deita, deita. Não, vamos expulsar, né? Ai, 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 ai. Ah, não, eu vou comer, eu falei que eu vou comer coisa queimada. Queimou já, mas... Tem milho. Ai, virei. Pronto. Você tá acendendo? A fumaça tá me comendo aqui. Filma deitado. Vamos virar pra cá, filma. Vai acabar já. Tem fone dele, a mãe, o bichinho, Ana. Não vai falar nada não? Nenhum discurso? Fogueira de São João. São João?